Se você, assim como eu, está com pouco recurso para comprar equipamentos caríssimos, esse canal tem o objetivo de ajudar a você a construir os seus próprios equipamentos para usar no seu simulador de voo. E no vídeo de hoje, vamos aprender a instalar e configurar display LCD para que possa mostrar diversas funções do piloto automático. Eu sou o Fábio Santos. Peço que você fique comigo até o final desse vídeo, deixe o seu like, se inscreva se ainda não é inscrito e compartilhe esse vídeo com quem também queira construir seus home cockpit, beleza? Então vamos colocar a mão na massa e construir o nosso display LCD para o nosso home cockpit. Vamos nessa! Bom pessoal, então vamos aí aos nossos materiais. Como já sabemos, né, o nosso Arduino Mega 2560. Vamos estar precisando também do nosso display LCD. O meu é de fundo verde, eu preferi comprar um de fundo verde, tá? Mas também pode usar um de fundo azul, fica a critério. E o importante, pessoal, é que o seu display, quando você comprar, você já compre ele com o módulo IC2, tá? Que é esse carinha aqui, ó. Se você já tiver o display, você pode comprar apenas o módulo IC2 e soldar ele, ó, aqui, tá? Também é possível você fazer isso. Caso vá comprar, compre direto com o módulo IC2. Por quê? Você vai precisar desse módulo, que ele vai economizar muitos fios, né? Aqui só vamos precisar de 4 fios. Esse tripontezinho aqui, ó, azulzinho, ele regula o contraste das letras aqui. Então, se você ligar, coloquei lá tudo direitinho, não apareceu nenhuma letra, você vem girando aqui, ó, com uma chavezinha Philips pequenininha, que vai controlar o contraste das letras, beleza? Para estar controlando o brilho, nós precisamos ligar um potenciômetro. Não é nesse vídeo. Quando chegar outro display, que eu vou colocar 2 no meu projeto, eu vou colocar um potenciômetro que vai ajustar o brilho de ambos os displays, tá? Então não se esqueçam, hein? Precisamos junto com o módulo IC2, tá bom? Você também pode estar utilizando um display maior. Esse meu modelo aqui é um display 16x2. O que significa isso? 16 porque ele tem 16 colunas e 2 linhas. Você pode adquirir. Eu queria, na verdade mesmo, um 20x2. Mas a loja onde eu compro meus materiais não tinha disponível agora. Então estou esperando chegar aí, tá? Mas também existem maiores, que é como 20x4. Então ele tem 20 colunas, né, por 4 linhas, beleza? Aí cabem mais informações. Que no, eu tô pensando ainda se eu compro um outro desse, compro um 20x2 ou se eu compro um 20x4. Ainda tô me decidindo, beleza? Para ligar tudo isso aí, vamos precisar de 4 vias, tá? Apenas 4 fios, beleza? Então já vou utilizar esse aqui, esse cabo jumper que tem macho e fêmea nas pontas, vai ficar bem simples aí a ligação do projeto, beleza? Então vamos aí às conexões. Bom pessoal, as conexões aqui é bem simples, tá? Muito simples mesmo. O nosso Arduino nós vamos precisar ligar um positivo e um negativo para estar alimentando aqui o nosso display, tá bom? E no display, ó, pela experiência dos últimos vídeos, né, dos vídeos, vocês já sabem que GND é sempre o negativo, né, sempre o fio terra, tá? E o VCC é sempre o positivo, 5 volts. Então vou estar extraindo um negativo, um positivo, e esses dois sinais aqui, a gente vai pegar a porta SDA e a porta SCL no nosso Arduino, tá? Essas portas, ó, estão aqui na comunicação, tá vendo? Ali, ó, porta SDA e porta SCL, beleza? E aqui, ó, importante ressaltar, você não deve tirar esse jumper, tá? Esse jumper é o responsável pela energia, pelo fornecimento da alimentação do nosso IC2, tá, pessoal? Então, verifica aí quando você comprar se tem a presença desse jumper, tá bom? Então aqui, ó, pessoal, estão aí as nossas conexões, tá? O marrom é o terra, tá aqui. O vermelho é uma saída 5 volts, nosso VCC. O laranja eu coloquei na porta SDA. E o amarelo na porta SCL, beleza?
Então vamos estar ligando aqui, depois das conexões, vamos estar ligando a nossa placa aqui no nosso Arduino para verificar se está tudo ok, pessoal. Ó, acendeu, vamos ver aí o contraste. Se ele já tiver com o contraste direitinho, ó, vai aparecer aquilo ali, MobFlight Rocks, beleza? Se não aparecer nada depois da leitura do Arduino, você vem aqui no tripoint, tá? E faz o ajuste aqui, ó, para esquerda ou para direita, até aparecer isso aqui, ó, tá bom? Que ele vai medir ali o contraste, né, dessas letras aí, tá bom? Então agora vamos ali ao MobFlight para estar fazendo as configurações do nosso display LCD. Bom, galera, então vamos abrir aqui o MobFlight. Carregar aqui, beleza. Então aqui está o MobFlight. Eu estou usando aí a versão 9.0. Na data de gravação desse vídeo, já existe uma versão beta. Eu não aconselho que vocês utilizem as versões beta, tá? Mantenham sempre as versões atualizadas. Não usem a versão beta do MobFlight. Bom, então vamos aqui adicionar aí o nosso dispositivo, clicando em MobFlight Módulos. Já tinha aqui, deixa eu remover para mostrar a vocês. Então já tinha aqui esse LCD, meu Arduino, que eu dei o nome, troquei o nome dele para LCD. Então vou clicar aqui, vou adicionar LCD Display e tá aqui. O endereço, esse address, que é o endereço dele, é um endereço físico. Mantenham esse valor. Se o seu display for maior que o meu, for um 20x4, é só você alterar aqui, ó, 20x4, beleza? No meu caso é um 16x2, eu vou manter. Se fosse um 20x2, é a mesma coisa, trocar só a coluna para 20. Não vou trocar o nome dele, vou deixar ele LCD Display mesmo, tá bom? E vou agora fazer o upload, verifico no Arduino se TXRX vai piscar, piscou, tá tudo certo. Acabar aqui o carregamento, ok, sem problemas, podemos aqui dar um cancel. Agora, ó, o que eu quero fazer com o meu display? Eu quero que ele me entregue funções do piloto automático, porque até hoje eu estou usando esse aqui que eu construí, ó, que é um dos primeiros vídeos dessa série aqui do canal. O que acontece nesse modelo que eu uso? Quando eu aciono o piloto automático, eu programei para ele acender um LED. Então aquela função me dá um LED, mas eu não quero usar mais o LED, eu quero usar esse display LCD. Então quando eu acionar uma função do piloto automático, eu quero que essa função apareça ali no display, beleza? Então a primeira que eu quero é o piloto automático, o AP. Eu quero que ele mostre para mim, quando eu ligar o piloto automático, apareça no display AP. Então dê esse nome. Poderia dar outro nome aqui, poderia ser AP-ON. Aqui não tem problema, é o nome que você quiser dar, tá? Agora aqui, ó, vamos vir em Edit. E aqui, vamos vir primeiro em Display. Selecionar o Arduino e depois o LCD. Se clicarmos em Teste, ó, ele aparece ali o que está escrito aqui, ó. Tá vendo? Então, o que eu colocar aqui vai aparecer escrito lá, tá bom? Bom, é o seguinte, pessoal. Para que a função apareça ali, nós precisamos colocar um placeholder, tá? Que basicamente são caracteres que vão ser transformados em números ou letras, dependendo daquilo que nós programarmos agora. Vamos começar com um cifrão. Ó, dois cifrões. Vou dar um teste. Esse cifrão significa esses dois, ó, o 90 nessa posição. Porque nós ainda não configuramos o que queremos que o cifrão seja transformado, tá? Então você vai colocar aqui, ó, dois cifrões, porque dois? Eu quero só AP, beleza? Agora nós vamos vir em compare, em sim variable, vamos ver a nossa função. E aqui é importante, se você é usuário do FS2002, FS2004 ou FSX. Por quê? Para esse simulador, ou prepare, você utiliza FSIPC. Então você tem que deixar essa caixinha marcada e escolher aqui a sua função, tá? 2020 pode usar FSUIPC? Pode, mas eu aconselho usar para o 2020 o SimConnect, que ele vai ler direto a variável ali do simulador, ele não vai passar pelo FSUIPC.
Nos outros simuladores que eu citei, não tem o que fazer. Vai pelo FSUIPC. Isso é ruim? Não, tá? Não é ruim. Também dá para ir direto, criando variáveis aqui no MobFlight. Mas a gente quer ser, nós queremos ser o mais didático, né, possível. Queremos fazer a coisa de forma mais simples. Então vamos vir aqui, porque aqui a coisa já está pronta. Bom, vamos selecionar aqui a opção do Autopilot Data e nós queremos o Autopilot Master. Tá aqui, ó. Beleza? Se deixarmos assim, darmos um OK, não vai aparecer o AP. Por quê? Porque eu preciso criar uma comparação. Que comparação é essa? Vou selecionar aqui, ó, essa caixinha e vou digitar o seguinte, ó, igual a 1. Porque assim, antes de fazer isso, eu vou mostrar na prática. Pera aí. Deixa eu confirmar aqui. Tudo OK. Vou dar um OK, clicar a caixinha e dar um run. Beleza. Tá vendo que apareceu 0 ali no display? 0 é porque o autopilot está desligado. Mas se eu ligar o piloto automático, ó, vou até apontar aqui pro coisinha aqui, ó. Olha lá, apareceu 1 ligado, 0 desligado, ó. Ele fica aparecendo 1 e 0, 1 e 0. 1 é ligado e 0 é desligado. Agora vem, ó, olha aqui, vem a beleza da coisa. Eu não vou nem desligar o MobFlight aqui, ó, vou deixar ligado. Vou vir em Edit, vou vir em Compare e vou marcar essa caixinha de comparação. Se o valor for igual a 1, eu quero que ele mostre a palavrinha AP de Autopilot. Se não for, o que, que vai acontecer? Ele vai aparecer 0. Mas eu não quero que apareça zero. Então eu vou colocar dois tracinhos. Poderia deixar off? Poderia. Mas vai ocupar muito espaço no display. Então eu vou colocar apenas dois tracinhos, que são os tracinhos do próprio AP. Vou dar um OK. Agora eu vou ligar o piloto automático. Olha lá, AP on. Tá vendo? Vou desligar dois tracinhos. Viu que legal, pessoal? Vamos voltar no MobFlight. Opa, peraí, AP... E agora eu vou colocar aqui uma nova função. Olha só. A partir de agora, você não precisa mais selecionar o LCD. Você só vai fazer o seguinte, ó. Eu quero colocar agora a função HDG. Então vou escrever aqui HDG. Quando eu ligar o HDG, ele vai aparecer na tela. Então eu vou clicar aqui no Edit. Vou selecionar, no caso do 2020, o SimConnect. O meu grupo é o grupo do Autopilot e eu quero o HDG, o Heading. Então, ó, Heading Lock. Tá ali selecionado. Perceba o seguinte, ó. Que apareceu aqui agora, ó. Use AP. Você não vai mexer aqui. Não vai mexer aqui, beleza? Você vai vir em Compare. Vai selecionar a caixinha igual a 1. HDG aqui no meio, ó, que é assim, se o valor for igual a 1, eu quero que ele mostre ali HDG. Se não, três tracinhos, ó, beleza? Vou dar um OK. Não vai funcionar ainda. Por quê? Eu tenho que voltar nesse aqui. Ó, perceba que no meu display não apareceu. Tá vendo que agora aqui tá marcado, ó, HDG? Tá vendo? E o placeholder dele, ó, é o jogo da velha. Você pode trocar, você pode colocar interrogação. Vou até usar interrogação para você ver. Vou marcar essa caixinha. Vou vir no display. E eu quero, ó, vou dar um espaço e vou colocar três interrogações. 1, 2, 3. Tá lá. Vou dar um OK. Ó, apareceu os três tracinhos. Agora eu vou ligar o HDG, ó. Por que que não apareceu? O autopilot está off, né? Então vamos ligar o autopilot e o HDG. Olha lá que legal. Desliguei o HDG, desligou tudo, né? As funções, tá vendo? Então liguei, ligou o HDG. Desliguei, desligou o HDG. Olha lá. Bacana, né, pessoal? Show de bola. Vamos colocar agora, aparecendo no nosso display, nave não, o glide slope, né? Que você quer que quando a sua aeronave interceptar o glide slope,
ela apareça a confirmação no seu display. Só vai aparecer a confirmação quando ela, né, capturar o glide slope. Então é o GS, vou colocar aqui GS, beleza? Mesma coisa, vou vir em Edit, vou no meu caso, Sim Connect, vou selecionar essa opção, que é um dado, isso é um dado, deixa eu ver aqui se está em dado dos instrumentos de voo. Vamos ver aqui, glide slope, não, é lá mesmo, né, em autopilot. Então vem aqui, autopilot. Vamos ver aqui, glide slope. Aqui, ó, glide slope hold. Seleciona, beleza? Vem, compare, senão não vai aparecer. Aplica, igual a 1, apareça GS, se não, dois tracinhos. Dá um OK, marca a caixinha, vai lá em AP, porque o que está comandando o display é o seu AP, tá vendo? Então você vem aqui no AP, para a gente adicionar, ó. Perceba que agora ele apareceu aqui escrito HDG. Não se preocupe, é só você clicar aqui na setinha, ó. O seu GS já tá ali salvo. Haha, garoto! E agora, ó, o nosso placeholder é o jogo da velha. Marca, vai no display. Eu quero que ele apareça lá no cantinho, ó. Então, o que que eu vou fazer? Vou dar Enter e vou dando espaço até chegar lá, ó. Nas duas últimas casinhas, ó. Essa é a penúltima. Essa é a última, é a antepenúltima. Então vou botar aqui jogo da velha. Um. Opa, foi demais, né? Aqui. Outro. Opa. Pera aí. Deixa eu vir com ele pra cá. Vou dar um Enter. Vou dar um espaço aqui. Aí. Muito bem. Vamos dar um teste aqui pra ver onde ele vai aparecer lá, ó. Tá vendo? Apareceu ali. Então tá ok. Deixa eu ver se tem mais espaço aqui. Dá mais um teste, ó, apareceu ali. Você vem testando aqui, ó, a posição, ó. Vou dar um teste, tá lá no final. Se eu der mais um espaço, ele desce, ó. Olha lá, tá vendo? Não vai aparecer no meu display, ó. Só apareceu um caractere. Então quero que ele volte. Aí, testar. Então tá aparecendo ali. Dá um OK e agora é sucesso. Só que não vai dar pra testar, né? Porque eu tenho que localizar o glide. Então, quando nessa aeronave aqui, no Piper, nem tem essa opção, né? Aqui a gente tem que vir descendo manualmente. Mas se fosse uma outra aeronave, ao capturar o glide slope, ele vai aparecer aqui, beleza? Bom, galera, então vamos aqui ao nosso último exemplo, onde nós vamos escrever uma informação para aparecer diretamente no display e dar uma função a ela. Para esse exemplo, eu vou utilizar aqui a velocidade indicada, né? IAS. Então, vou chamar aqui de I... colocar aqui maiúsculo, IAS, beleza? Então vou vir aqui e vou selecionar no Sim Connect essa função. Neste caso, isso é um dado dos instrumentos de voo, né? Então vou escolher aqui, ó, instrumentos de voo, dados do instrumento de voo, Airspeed Indicator. Se você tiver no FSX 2002, 2004, Pripé, mesma coisa. Vem aqui, seleciona e procura por Airspeed Indicator, beleza? Aqui já tá ok. Vamos marcar a caixinha, ó, ele já tá lendo os dados, beleza? Agora vamos vir aqui no nosso AP, que é onde tá o display, e vamos programar no nosso display, tá? Então nesse caso, o IAS, vou selecionar, marcar a caixinha... e vou usar o placeholder de exclamação. Beleza. É aqui, pessoal, nunca usa a função que você está usando dentro do simulador. Tá? Então, do teclado numérico, cuidado, tá? Com isso, beleza? Usa esses caracteres aqui em que não usamos em nada no simulador. Bom, então agora vamos vir aqui em display e escrever nele, né? É, deixa ele carregar aqui. Então, beleza, vamos escrever aqui nesse cantinho, ó, IAS, dois pontos, 1, 2, 3. Agora vamos trazer aqui de volta o glide, né, que tinha colocado, ó, aí. Vamos dar um teste para ver, beleza, ó, então ele tá pegando ali, eu selecionei três casas, então ele tá lendo de trás para frente, né, então conforme for aumentando, ele vai adicionando essas casas. Vamos fazer um teste, então.
Vamos voar aqui, beleza? Então deixa eu pegar aqui, vou desabilitar o autopilot. Só para que a gente possa, a fim de soltar aqui o parking brake. Olha lá, ó, tá mudando. Tá vendo? 10, ó, ocupou a segunda posição. Vamos acelerar aqui até uns 100 nós. Ali é indicado, tá vendo? Posso fazer pro GS também. Olha lá. Que maravilha, tá vendo? Decolar aqui. Positive rate gear up. Olha lá, 107, ó. Tomar aqui o bichão. Olha que legal, pessoal. Beleza? Se a gente olhar aqui, ó. Olha lá, 125 agora, ó. Tá vendo? Bem legal, né? Beleza? Bom, se você gostou, galera, olha o que espera você aí, ó, pra velocidade. Olha aqui o que nós vamos usar no próximo vídeo, que vai sair aí ainda essa semana, hein? Tá vendo? A gente vai aprender a utilizar, ó, isso aqui, um gauge. Nós vamos construir um gauge, beleza? Vou falar de onde eu tirei aqui essa capinha aqui, né? Não repara que o desenho ali dentro tá um pouco maior, porque eu imprimi errado, tá? Mas eu vou fazer a impressão correta e mostrar para vocês aí no próximo vídeo, beleza? Então, galera, no vídeo de hoje é isso aí. Espero muito que vocês tenham gostado. Pratiquem aí o treino, você pode dar outras funções. Se tiver alguma dúvida, põe aí nos comentários para que eu possa tentar ajudar vocês de alguma forma, beleza? Se ainda não está inscrito, se inscreva e, mais importante ainda, galera, compartilhe esse vídeo aí. Preciso muito aí da ajuda de vocês estarem compartilhando esse vídeo, beleza? Então, até a próxima. Fui, galera!